Fala aí, meus amigos gamers do YouTube e do Gameplay World RP, sejam bem-vindos ao nosso canal mais uma vez. E hoje estou aqui, Robertão, mostrando mais um jogo fantástico para vocês, né? Da série Sonic 3 The Blast, um jogo que muitos conhecem, muitos não conhecem, muitos criticaram, né? Divide muita opinião, né, do pessoal aí. Eu particularmente acho um jogo fantástico, sensacional, ainda mais nessa versão aqui, né? Porque o jogo ele foi lançado para o Sega Saturn, né, em 1996 e ganhou esse port aí que vocês estão vendo para o Mega Drive. Então a gente vai fazer tipo um comparison da versão do Saturn original, a versão que saiu para o Sega Saturn e para PC, e essa versão aí do Mega Drive, que também tem em pacotes aí de coleção para a sexta geração e para a sétima também. Se você tem um Xbox Classic aí, né, você pode, Xbox Classic, PlayStation 2, você pode encontrar esse jogo no Sonic Mega Collection Plus, beleza? E no GameCube também pode encontrar no Sonic Mega Collection. E no Xbox 360 e PlayStation 3 vocês encontram esse jogo no... Vocês encontram esse jogo aqui no Sonic's Ultimate Genesis Collection, beleza? Também tem uma versão para o Nintendo Wii, no Virtual Console, que ganhou essa versão em 2007. E a gente vai começar aqui dando start total, acompanhando a primeira fase do jogo, e depois a gente já entra com a versão do Sega Saturn e PC, beleza? Que ganhou o nome de Sonic 3D Flix Island, né? Sonic 3D Flix Island, na Europa. Mas é Sonic 3D Blast no Japão também. Tá aí o início da história, né? Como sempre, o Robotnik pegou os amigos do Sonic, né, para transformar em robô. E ele vai contando a historinha desse jogaço de aventura, plataforma isométrica da série, desenvolvido no Reino Unido, né, pela Traveller's Tales e publicado pela Sega. Vamos lá, vamos começar aqui. Essa é a primeira fase do jogo. E eu espero que vocês gostem, tá? O jogo tá cortado aí dos lados aí a tela, né? Não está em widescreen, devido o jogo não ter o suporte, né? O jogo antigo. Então vocês vão ver a tela cortada assim, o gameplay inteiro, tanto na versão do PC quanto na versão do Mega Drive aí. Maravilha! E a intenção do jogo, galera, era a gente pegando esses robozinhos aqui, ó, matando e pegando os passarinhos. É pra gente pegar e levar lá no dentro de um anel que tem lá no final da fase. No final de cada parte da fase, na verdade, né? Pra gente, enfim, passar os territórios, né? A gente pegando 50 anéis, a gente podia pegar o bônus, né? Podia entrar no bônus. Então a gente vai ir aqui no primeiro bônus, né? Que era ou Tails ou Knuckles. Na fase, né? Você encontrava eles assim, em vez de quando eles estavam escondidos, tal. Esse aqui é o bônus no Mega Drive, né? Essa versão aqui que vocês vão encontrar aí nos pacotes de coleção que eu havia citado agora há pouco, para os consoles de sexta geração e sétima geração. Não é a versão que a gente vai mostrar adiante do Sega Saturn, que é muito mais bonita. Vocês vão ver. Mas também não é tão, né, tipo, tanta, assim, coisa que você possa falar: nossa, esse daí não vale nada. Realmente é muito mais bonito, questões gráficas, né, questões de textura. E o bônus também é diferente, a gente vai acompanhar tudo isso daí. O jogo tinha aquela mesma dinâmica de pegar as sete esmeraldas do caos, né? Pegando as sete esmeraldas, ao fim do jogo, se você pegar todas as sete, você vai disputar, ter uma luta, né, com o último chefe, né, o Robotnik lá, mais uma vez, só que em outra luta, em outro lugar. Se eu não me engano, é no espaço essa luta que você tem com ele. E tá aí, ó. Pega, mata os bichinhos. Olha, cara, pro Mega Drive isso daqui é incrível. Esse, como diz o, como eu falei, o meu amigo Bruno falou muito bem, o porte heróico mesmo da Sega, esse porte pro Mega Drive, muito bom mesmo. Opa, me ferrei.
Vem aqui, pintinho. Fora quando o bicho bate em você, você perde os anéis e ainda os passarinhos ficam correndo ainda. Olha lá, ó. Bateu só nos passarinhos agora. Peguei três logo de uma vez. Vai cair não, vai. Eita, eita. Deu um baile, ó. Peguei. O outro ficou lá em cima. Só falta ele descer aqui. Olha lá. Falei. Parece que eu adivinhei que ele ia descer aqui. E não tô conseguindo pegar. Eu estou jogando no emulador de Mega Drive. E a gente, olha lá, tinha que chegar aqui e jogar ele aqui dentro. Aí você passava para a próxima etapa da fase. Não terminou a fase ainda. E a gente vai continuando. Vamos ver agora a versão dessa fase aqui no Sega Saturn e PC? Vamos dar uma olhadinha. Já notaram aí, né, que o negócio é uma diferença realmente brutal, vamos dizer assim, né? Tem realmente uma diferença brutal aí. Claro, né, versões do PC e Sega Saturn 32 bits, não tem como comparar esse vidinho de intro aí. É uma versão e outra, né? E a gente vai dar um start total aqui no jogo, na mesma fase, né? Sonic 3D Blast, como eu havia dito, ele ganhou a versão Flicks Island na Europa em 97. Mas o jogo é a mesma coisa praticamente. O que diminui são alguns detalhes do jogo, alguns, as músicas, né, o som, que é bem mais bonito, e alguns detalhes gráficos mesmo do jogo. Vocês viram que apareceu ali o mapinha, né? O load também é mais extenso por ser em CD. Green Groove, a primeira fase do jogo, aquela que a gente acabou de jogar no Mega. Vocês podem ver que aqui no Saturn, ó, tem os bichinhos, ó, saindo, as bichinhas, as florzinhas se mexem. E a ponte que você passa, ela se move, ó. Então, se você quiser jogar essa versão aqui no seu PC, o Sega Saturn, cara, eu recomendo muito. Recomendo muito vocês pegarem a versão. Não que a do Mega seja ruim, é muito legal também jogar do Mega. Né? Até porque tem os bônus, tudo são diferentes, pra você ter um desafio a mais, né? Pra pegar, zerar nas duas versões. Pegar... Nossa, deu um olé no bicho. Pegar as esmeraldas e tal, né? Ó, aqui que tá o bônus do Knuckles, né? Que a gente vai subir aqui. Opa! Vamos destruir aqui, pegar mais alguns anéis pra gente entrar no bônus, que é uma das diferenças, se não a diferença mais notável do jogo, né? Que é o bônus, que é totalmente diferente. Tá aí, ó, já apareceu ali, quando a gente passa por ali. A gente deixa os anéisinhos com ele. E ele entra. Pra finalmente a gente ver aí a real diferença, né? A grande diferença do jogo, que é esse bônus, que lembra muito o bônus do Sonic 2, do mesmo Genesis. Pega 50 anéis. Muito lindo, cara. Muito bom. Aí você fala, pô, Roberto, você tá achando esse negócio aí bonito, meu? Olha o gráfico desse negócio aí, que nem já chegou muita gente pra mim. Reclama quando eu jogo um Mario World. Reclama quando eu jogo um Sonic 3D Blast. Reclama quando eu jogo um Castlevania do Nintendinho. Aí eu falo assim, cara, você não tem noção do que você tá falando, cara. Claro, respeito muito, tá, sabe, tanto essa pessoa que já me falou, essas pessoas que já me falaram, né, quanto qualquer um que vier me falar isso, mas eu acho isso muito sem noção, porque, pô, você tem que julgar o negócio pela época que ele foi lançado. Que nem você me fala assim, ah, em 1996 já tinha um 64, já tinha os gráficos do Mario 64 mais bonito do que esse daí.
E daí, meu, aqui a gente está se tratando de Sega Saturn e de Mega Drive. Então você tem que ver que é uma coisa incrível para aquela época. Assim como Donkey Kong Country do Super NES é uma coisa incrível. E tem gente que vive julgando as coisas pelo, né, pelo gráfico. Então esse negócio aí de julgar jogo pelo gráfico já foi, meu amigo. Já foi essa era dos gráficos aí bonitos. Hoje em dia, a diversão está onde você a encontra, né? Eu costumo sempre dizer. Eu tinha comentado isso na nossa live stream que a gente fez desse jogo. Nossa live stream, lembrando para vocês que a gente também tem um canal na live stream, Gameplay World RP também, que a gente transmite aí aos sábados, finais de semana aos sábados aí, das 9h45 até umas 10h30, 10h45 também, né? 45 minutos, uma hora de programa. E esse daí, né, é um dos grandes contas da versão, pelo menos do Saturn, né? Porque no PC não deve ter esses loads tão extensos assim. Mas no Sega Saturn tem sim esse load enorme aí. Mas logo a gente já começa a jogar e a diversão continua. Tá aí. Mais uma vez no jogo. Vamos pegar todos os passarinhos ali em cima, né? Vocês podem ver, a dinâmica é a mesma, né? A missão, vamos dizer assim, do jogo é a mesma. Pegar os passarinhos. Isso ele não muda. É a mesma coisa. Lembrando aí, se você estiver gostando do nosso vídeo, clique em gostei, compartilhem no Facebook, YouTube aí. Inscrevam-se no nosso canal. E adicione aos favoritos, se possível, que ajuda bastante. Importantíssimo você se inscrever no canal para você saber quando tem vídeo novo, né, e tudo. Para vocês aí, no nosso canal Gameplay World RP. Então vamos para mais uma fase aí no Mega Drive. Depois a gente curte a do Saturno novamente. Vamos lá. E aí estamos de volta com a versão do Mega Drive. Claro, né, que eu fiz um macetinho, né, para poder passar as fases tanto no Saturn quanto no Mega Drive. E a gente vai entrar aqui nessa fase Rush Ruin para vocês verem aí como que é bacana também a versão aí no Mega Drive. Cara, é muito bonito, é muito colorido, cara. O jogo, eu gosto de jogo colorido assim, com bastante, uma aventura bem bacana, dá um toque especial na aventura. E a trilha sonora do Mega também é muito bonita. Olha só esse Sonic girando aqui, cara. Tem cabimento um negócio desse? Olha essas rochas. Nossa, cara. O port do Mega realmente ficou bem próximo do Sega Saturn. Da versão original. Vamos ver aqui o que a gente tem. Aqui é onde a gente vai deixar os bonequinho, vamos voltar pra cá. Nossa, cara, que fantástico. Negocinho aqui, ó. Estrelinha. Ó, jacaré. Muito lindo, cara. Você que tem um Mega Drive, você não pode deixar de ter esse jogo na sua coleção. Realmente é um jogo sensacional. Nossa, que pau! Olha só. Ele deu uma surra ali. E finalmente a gente põe aqui os passarinhos. Vamos descer aqui agora. Nossa, aqui é difícil subir, hein? Aqui a gente tem... Não, aqui não precisa vir. Aí. Aqui a gente tem que passar assim para poder quebrar essas rochas. Porque não quebra se não for desse jeito, cara. Pulamos para lá. Opa, desce rápido. Vamos ver agora a versão dessa tela no Sega Saturn. Como que tá? Bem, está aí a versão de Rush Run no Sega Saturn. O que mais me impressiona nessa versão do Saturn é a questão da trilha sonora, né?
Principalmente nessa fase aqui, ó. Você passa aqui e balança a pedrinha. São detalhes que deixam o jogo mais lindo, né? Mais real. E eu perdi. Um monte de anel. E perdi de novo. Vou pegar o jacaré aqui. Toma. É, vocês vão ver aí, né? Eu jogando em fases diferentes. É, por exemplo, essa fase aqui que eu tô jogando, ela é a mesma fase, só que ela é a primeira tela da segunda fase, tá? E na versão do Mega aí, do Genesis, eu mostrei a segunda, tá? Então essa é a primeira, e no Genesis eu mostrei a segunda. Então não confunda, não acho que as telas são diferentes, porque não são, são a mesma coisa. A mesma coisa, eu joguei as duas versões. Então as telas são a mesma coisa, do mesmo jeito que tá aqui, tem no Mega. Só questões gráficas aí, né, como eu já falei. Tudo, e eu perdi um monte de passarinho aqui. Vou pegar eles aqui pra mim poder proceder. Aí. Agora eu posso continuar. Olha o legal do Sega Saturn também, a versão do PC e Sega Saturn. Começou neblina e chover. Olha que legal. Incrível, né, cara? Destruímos aqui. Vamos continuar indo, né? Enquanto a gente estiver girando, é bom que a gente pode arrepiar os bichinhos, ó. E perder nessas... Olha só que legal, cara. O efeito... tridimensional, né? A qualidade da textura de cada coisa que tem na tela. Olha só o personagem ali, ó. E do mesmo jeito, essa qualidade ela marca a presença no Mega Drive. Essa qualidade de textura das coisas que se movem no cenário. Agora parou de chover, ó, só tá neblina. E eu tô morrendo aqui um monte de vez. Que ótimo. Vamos mostrar mais uma fase no nosso querido Mega Drive. Que legal, essa proteção é legal, que ela se aperta duas vezes e ela vai direto no monstro. Vamos jogar mais uma fase no Mega. Essa fase é muito louca, viu? Essa fase do fogo aqui é espetacular, cara. Ela é sensacional, muito massa mesmo. Vocês podem vendo que cada fase, né, tem uns obstáculos diferentes. Elas vão ficando realmente mais difíceis. Uma coisa que eu chamo a atenção para vocês é da trilha sonora, né? Vocês já viram aí que a trilha sonora no Sega Saturn é diferente, né? Um som mais bonito, som de CD. Putz, foda, hein? Perdeu os pintinhos aqui no fogo, é osso. Também que eu vou pegar a proteção de fogo, eu posso andar sobre o fogo tranquilamente para pegar... um passarinho aqui, ó. Beleza, aí ficou melhor. Agora vamos ver pra onde eu tenho que ir. Opa, tem um continue aqui. Mas falando da trilha sonora, né, é muito linda a trilha sonora também do Mega Drive. Agora tem que ver pra onde eu tenho que ir aqui. Pera aí, se eu não me engano, acho que aqui tem alguma coisa. Olha lá. Dá pra pegar ainda, mas pode sair fora. Nossa, que carreira, hein? Opa, pega esse bichinho. Isso. Aproveitar um pouquinho da proteção, né? Maravilha. Muito linda, cara. Eu acho linda demais essa fase. Aí, perdi a proteção. Sabia que isso ia acontecer. Muito legal. Vamos passar para a fase agora no Sega Saturn e PC. Aí, pessoal. Essa fase Volcano Valley, eu decidi mostrar Act 2, né? A mesma fase que eu mostrei para vocês no Mega aí. Para vocês verem... Nossa. Vocês verem que é a mesma coisa. Tá? Pra vocês verem que eu... Não tô inventando, não tô falando que vocês estão desconfiando de mim, mas só pra mim ter a prova, né? Pra mostrar pra vocês.
Tá aí, ó, tá vendo? A mesma coisa, vocês podem ver lá por onde eu fui, ali na... Na Vulcano... Do Mega, que é a mesma coisa. Olha lá, ó, aquela parte que eu peguei o Continue. Aqui onde eu peguei o Pregnite aqui. Né, ó, que tem esse negócio. Vocês podem ver que é a mesma coisa. O bichinho aqui. Pega. Ela é a... Maravilha. O legal é no Sega Saturn, eu acho que no PC, não sei, né, a versão do PC, mas isso não é novidade para algumas pessoas, né, mas para outras pode ser. Por isso eu vou dizer aqui para vocês, você tendo o jogo, olha que legal isso aqui. Você tendo o jogo. Nossa, será que tinha bicho aqui por baixo? Eu não peguei. Você tendo um disco de jogo, você poderia colocar no seu aparelho de som. Olha, tinha bicho aqui. E ele rodava as músicas do jogo, né? Tipo, a primeira faixa ele não rodava porque era o jogo, né? Em si. E depois, da segunda pra frente, ele rodava todos. Assim era com Sonic R e tal, né? Alguns jogos aí. Do Play 1 também, tinha muitos jogos que era assim também. Ó, faltou um passarinho. Eu tenho que procurar. Provavelmente tinha lá por baixo, lá por aquele lugar que eu não... Eu não fui, olha lá, e agora eu perdi todos os anéis e não sei o que. Ei lá, já. Olha isso, ó. Era aqui, ó, que o filho da mãe tava. Quer ver? Olha lá, ó. Esse corno. E agora vamos mostrar um chefe de fase, né, pra vocês. Né, vamos mostrar um chefe de fase da Vulcano Valley. Pra vocês verem primeiro aí no Mega Drive. Vamos lá. Eu não podia deixar de mostrar um chefe de fase, né? E eu resolvi mostrar o chefe de fase dessa fase do fogo. Pra vocês, que é um chefe meio complicadinho de matar também. Aí joga uns foguinhos na gente, a gente tem que correr. Ai, caramba. Olha lá, pegou de novo. Nossa. Esperando jogar de novo, peraí. Jogou, foguinho, a gente vem e corre. Daqui a pouco ele para. Vem aqui e bate. A única contra que eu vejo nesse jogo é com relação à jogabilidade, que você tem que sempre estar segurando dois botões ao mesmo tempo. Tipo assim, na diagonal. Né? Você tem que sempre estar segurando na diagonal. Ó. Se eu não segurar na diagonal aqui, meu amigo, eu não consigo matar esse boneco nunca. Olha, o fogo acabou bem na hora. Mas ainda eu caí. Nossa, agora ele tá nervoso, hein? Toma. Não morreu ainda, infeliz. Puta, meu. Muita pancada aqui. Uia. Morre. Aê. Vamos ver no Sega Saturn, então, esse chefe da fase do fogo. Agora, essa fase aqui no Saturn, essa trilha sonora aí, velho, eu tenho ela como toque do meu celular. Porque é muito top demais, velho. Que loucura! Todos os chefes, né, de fase tocam essa música aí. Toma, tem que dar pelo menos duas. Isso. Dá de duas porradas nele que ele morre mais rápido. Tome. Dá até pra dar três nessa agora, hein? Uta! Fiquei preso ali. Calma, Sonic. Calma, Sonic. Ui, sai daí! Vai que você consegue! Não morre não, feliz! Vem pra cá, pega mais um anel aí. Sai! Nossa! Toma! Mais uma. Aê! Boa! É assim, galera, que a gente termina esse comparison aí entre as duas versões de Sonic 3D Blast para Sega Saturn e PC, que foram lançadas antes, né, em 1996, e o nosso querido, né, a nossa querida adaptação aí para o Mega Drive, o port para o Mega Drive, que ficou excepcional também, ficou muito lindo. Ali eu tô indo para mais uma fase, né? Depois de passar desse chefe, estou indo para essa fase aí, ó. Janet Gadget.
Gadget, é isso mesmo. Que é uma fase também maravilhosa, sensacional do jogo, com os Tecno Remix aí, ó. Que legal. Que legal isso aqui, ó. Olha, olha só a textura daquele do Sonic girando ali em 3D. Muito louco demais. Quem acha que Sonic bom só foi depois de Sonic Adventure no Dreamcast, o Sonic 1, 2 e 3 do Mega Drive, tá muito enganado, viu? Teve Sonic bom nesse meio termo. Valeu, galera. Muito obrigado por ter assistido o nosso vídeo. Inscrevam-se aí no nosso canal, beleza? Cliquem em gostei aí. E divulguem aí no Facebook, YouTube mesmo, pra todo mundo. Valeu? Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui-me!